Cliente não dá uma palavra. Cliente não dá uma palavra. O medo. Deixa pra fazer de marrom. Deixa eu pintar o quê, mulher? Não tem pra você pintar, não. Tem pra você cuidar. Era fininho, né? Tá até abrindo. Não tem nem o que eu cortar aqui, não. E sabe por que foi sensível assim com a mão, Vic? Não. Nunca senti isso. O quê? Assim, como se tivesse pego o nervo, deu nervoso, estranho. Doeu. Será que é o Vic? Não. Não. É que ela tá muito cheia de cutícula em volta, mas não tá tão grossa, né? Não. Vou continuar botando o Vic, né, pra ver se... Continuar tratando, né? É. Tem uma coisa também que é bom, né, o pessoal fazer aquela... ensinando, escrevi tudo, sei quantos dentes de alho, bastante alho, a água, botar o pé, eu falei, caraca, o preço que o alho tá ficando meio caro. Essa unha é o quê? Vampiro? Era muita, é muito alho, não, gente. É muito alho, assim, não. Não dá pra aproveitar a água, porque eu cheguei a fazer alguns dias. Ah, pra botar o pé dentro da água com alho? É. Não é melhor botar o alho em cima da unha, pra não gastar muito? Acho que fica melhor, né? Fica bem melhor. É suave. Tá caro o alho, né, menino? Muito caro. Ali, não sei se você já foi daqui pra ali, pra... depois da estação, tem um... tem um sacolão, não esqueci o nome daquele sacolão. É logo depois da... daquela drogaria grande, a Pachico. Eu passo todinho em frente, amiga. Eu moro ali. Não vai pra aqui? Não, né? Passa pra ir pra Caxias. Tu ainda mora em Caxias? Não. Mora mais não? Tô morando aqui. Ah, é? Uhum. Ah, vocês moram em Caxias. Ah, que beleza. Aqui mesmo, nesse condomínio aqui ou lá? Mais pra frente? Não, lá na Patagônia. Ah, tá. Aí, o então, tem aquele sacolão ali, menina, tava 35 lá no Peixe Cheque, se eu não me engano, alho. Aí eu tava em pé, falei, vou dar uma olhadinha no preço do alho. 49, eu falei, ué. Muita coisa. Muita coisa. Aqui, e, meu amor. Aceito. Aqui é só tudo muito... Só abusada. Você lembra um pouquinho d'água primeiro? Ah, sim. Acho que viu? Explora, quero logo os dois, café e água. Aqui é muito caro as coisas, Dança. Muito caro, né? Muito caro. Ai, gente, R$49 no Peixe Cheque, que é Peixe Cheque, 35, olha aí, não, fica difícil. Aí fica difícil. Açúcar mesmo, café? Pode ser, pode ser. Só um pouquinho, tá? Só pra tomar. Ai, magrinha, magrinha, pode comer açúcar à vontade. Eu não como, não. À vontade, não. Mas não, a idade já não é, não pode levar rebusada. Como muito açúcar, não. É muito engraçado, eu quero parar de comer doce, não consigo. Eu sempre tem que comer um docinho, bolo, chocolate. Agora açúcar diretamente, não abuso, não.
Obrigada. Vê se tá bom de açúcar. Ela deve estar assim, obrigada. Eu levei esse índio, eu tomei até um pouquinho mal. Tá ótimo, pessoal. Então você tá sem estudar agora, tá mais tranquila, né? Não, não. Relação ao seu tempo. Não tô tranquila. Não, tô falando assim, afazeres. É, hoje mesmo não, fiquei com a menina da Marcele, que a Marcele também não tá indo, né? A Marcele tá indo só pra que ela já dá aula no Gonzaguinha. Dá aula não, né? É mediadora, aí fica com o garoto lá no Gonzaguinha. Aí ela foi e fui botar a menina pra escola. A gente fica lá hoje ficou comigo também, que não tava bem. Mas assim, não tô tranquila justamente porque eu fico com medo, né? De depois o professor correr muito com a matéria, muita coisa pra fazer, né? A gente só vai piorando conforme os períodos vão passando. Uhum. Vai piorando, entendeu? Aí. E assim, muita gente que tá lá, que faz greve, tudo bem. Não é uma coisa que a gente possa ir contra eles. Não tem nem como a gente ser contra. Mas tem muitos jovens ali que você recupera rápido, entendeu? Recupera rapidinho, dá sempre um jeito de passar. Agora a gente que fica perdendo aula, que já. Sei lá, a gente fica mais esquisito. Eles têm sempre uma estratégia lá pra passar de ano. A gente não. A gente tem que estudar mesmo, tem que correr atrás mesmo. Uhum. Aí eu fico preocupada, fico mesmo. Mas não tem o que fazer, tem que aguardar, não tem jeito. A gente não pode se posicionar contra, porque... Eles não estão totalmente errados. O erro só é quando quebra, né? Acho que o patrimônio, né? Eu acho. Não é isso, não. Complicado. É, mas enfim, não tá sob o seu controle, relaxe. É, não. Descanse a mente. É, eu já tô. Hoje é 22, né? Então o livro era pra hoje, pra gente começar a fazer um debate com o professor em sala sobre esse livro. E eu não sei quando que vai ter aula, só ver que sala. Eu vi ele já. É, mas não tá tendo aula. Não tá. Então pronto, tem que correr com a matéria. Sim, mas aí depois o professor não quer saber, porque não é greve deles, entendeu? Dos alunos. É, quando vier com a matéria, vai passar, vai ficar bom. Talvez vai ficar corrido. Talvez não corra tanto, sabe o que eles fazem? Vão dar aula no período que não é pra ter. Porque um já falou, se, conforme for, se tiver que ter aula em janeiro, vai, se tiver que ter aula em dezembro, vai ter. Se tiver que ter aula em janeiro, vai ter. Então pronto. Fazer o quê? E vocês vão se adaptando conforme a banda tocar. A banda tocar, primeiro. Que tocar essa herdança e acabou. Não precisa você ficar se preocupando. Não, me preocupo. Você fica com ansiedade. Porque é essa, não, eu fico. A cabeça é muito quente. Não está sob o nosso controle, não podemos dominar, não temos que nos preocupar. É isso, mulher. Sabe que eu faço unha, mas eu tenho nervoso até de lixa de unha? Caraca. Não, tem mais tranquilo. Agora tá ótimo pra você botar um remedinho, tá limpinha. De dia, eu vou passar um alhozinho, porque de noite, de dia dá pra botar com alguma coisa prendendo. A noite sai. Eu já tentei botar e... Não, tu só bota aqui em cima e deixa. Então, mas aí sai, quando eu vou dormir, entendeu? Não, mas aí fica o dia todo. Ah, botar de dia dá, é isso que eu tô falando. De dia dá pra botar. E aí de noite eu boto o Vick, porque o Vick passa, né? Ele vai sair. É. Essa aí tá ótima. Nosso problema é essa aqui. Essa daí é que é comodinha.
Olha aí, ficou bonitinho.